Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican News e Vatican Media, que passa a transmitir diretamente do Hospital Agostino Gemelli, aqui em Roma, a oração do Ângelus guiada pelo Papa Francisco neste 15º domingo do Tempo Comum. Com vocês, nesta transmissão, Bianca Fracalvieri. Uma saudação especial a todas as emissoras que a partir deste momento estão sintonizadas conosco para este momento, digamos assim, singular, pois as imagens que estamos vendo não se repetiam desde 2005, quando São João Paulo II, no dia 13 de março, saudou os fiéis reunidos justamente nesta praça que vemos agora. Como vemos pelas imagens, alguns fiéis se concentraram ali mesmo onde vemos esta escultura dedicada ao Papa polonês, que definiu este hospital como o Vaticano III. O Vaticano I seria a Praça São Pedro, claro, e o Vaticano II, Castel Gandolfo, que é a residência de verão dos papas, que Francisco transformou em museu. Recordamos que de 1981 a 2005, foram 10 internações e consultas para São João Paulo II. Mas vamos falar do Papa Francisco, que está internado desde domingo passado. Uma semana atrás, ele rezou, como previsto, Ângelus com os fiéis na Praça São Pedro. E à tarde, então, fomos surpreendidos com o anúncio da sua internação para tratar uma estenose diverticular do cólon. Mas para o Papa não foi uma surpresa, pois a operação estava assim programada. Desde então, a recuperação do pontífice vem sendo progressiva, como nos informa diariamente os comunicados da sala de imprensa da Santa Sé. E aos poucos, então, o Papa foi retomando, está retomando a autonomia para se alimentar e caminhar. Agora ele já celebra a Santa Missa e voltou a trabalhar e ler, no limite do possível, claro. Recordamos que Francisco tem 84 anos. E do hospital, também o Santo Padre agradeceu pelas inúmeras mensagens de carinho, afeto e orações que vem recebendo, não só de simples fiéis, digamos assim, mas também de chefes de Estado e de governo. De modo especial, o Papa enviou uma saudação às crianças e adolescentes que estão internados na unidade de Oncologia e Cirurgia Pediátrica, que estão nesse mesmo hospital, Agostino Gemelli. Uma saudação que foi prontamente respondida pelos pacientes mirins através de uma carta com um desenho. Aliás, outro desenho que circulou pelas redes sociais foi de Giulia, uma paciente, neste caso, do Bambino Gesù, que é o Hospital Pediátrico da Santa Sé. O próprio hospital divulgou a ilustração que mostra o Papa deitado no leito hospitalar e a menina, então, que segura sua mão, e ao lado escrito que ela sentia a oração de Francisco quando estava internada, esperando agora que o Papa também sinta a sua oração. Vemos os fiéis na praça, claro, aguardando o Papa Francisco, que daqui a pouquinho, então, vai dirigir a sua saudação, vai rezar o Ângelus com os fiéis e peregrinos. E mesmo internado, Francisco também manifestou o seu pesar pelo assassinato esta semana do presidente do Haiti, Jovenel Moïse,
enviando um telegrama assinado pelo secretário de Estado, Cardeal Pietro Parolin, ao núncio apostólico no país. Vamos então aguardar mais alguns instantes para vermos então o Papa, como que ele está, o seu semblante, recordando que antes de ser internado, ele confirmou sim a viagem à Hungria e à Eslováquia em setembro próximo. Como vemos, o sol está forte então, Papa Francisco. Que alegria ver o Papa, que saúde da multidão. E pelos vistos está bem disposto. Vamos então ouvir o pontífice. Cari fratelli e sorelle. Queridos irmãos e irmãs, Buongiorno. bom dia. Sono contento di poter mantenere Estou feliz por poder manter o encontro domenical do Angelus, anche qui dal Policlinico também Gemelli. aqui da Policlinica Gemelli. Vi ringrazio tutti. Agradeço a todos. Ho sentito la vostra vicinanza. Senti a sua proximidade e o amparo de suas orações. Obrigado de coração. O Evangelho que se lê hoje na liturgia diz que os discípulos de Jesus, enviados por ele, curavam numerosos doentes, ungindo-os com óleo. Este óleo nos faz pensar também da unção dos enfermos, que dá conforto ao espírito e ao corpo. Mas este óleo é também a escuta, a proximidade, o cuidado, a ternura de quem cuida da pessoa doente. É como uma carícia que faz sentir melhor, alivia a dor e solleva. Todos nós, todos, necessitamos, mais cedo ou mais tarde, desta unção da proximidade e da ternura. E todos nós podemos oferecê-la a alguém, como uma visita, um telefonema, uma mão estendida a quem necessita de ajuda. Recordemos que no protocolo do juízo final, Mateus 25, uma das coisas que nos perguntarão será a proximidade aos doentes. Nesses dias de internação no hospital, experimentei mais uma vez quanto é importante um bom serviço de saúde acessível a todos, como existe na Itália e em outros países. Um serviço de saúde gratuito que garanta um bom serviço acessível a todos. Não se pode perder este bem precioso. É preciso mantê-lo. E para isso é necessário que todos se empenhem, porque serve a todos e pede a contribuição de todos. Também na igreja acontece que, às vezes, alguma instituição de saúde, por uma não gestão muito boa, não vai muito bem economicamente, e o primeiro pensamento que vem é vendê-la. Mas a sua vocação como igreja não é ter dinheiro, é fazer serviço. E o serviço é sempre gratuito. Não esqueçam disso. Salvar as instituições gratuitas. Quero expressar o meu apreço e o meu encorajamento aos médicos
e a todos os agentes de saúde e aos funcionários deste hospital e de outros hospitais. Trabalham muito. E rezemos por todos os doentes. Aqui tem alguns amigos, crianças, doentes. E por que sofrem as crianças? Porque sofrem as crianças é uma pergunta que toca o coração. Acompanhá-los com a oração e rezar por todos os doentes. Especialmente por aqueles em condições mais difíceis. Ninguém fique só. Cada um possa receber a unção da escuta, da proximidade e do cuidado e da ternura. É o que pedimos por intercessão de Maria, nossa mãe, saúde dos enfermos. Ave Maria, graça plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, e benedicto fruto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, graça plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, e benedicto fruto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Ut benedicamus promissionibus Christi. Grazie a Tua, in questo Domine, mentibus nostri si infunde, ut che angelo annunziante, Christi Fili Tui, incarnazione in coniovimu, per passione meius et crucem, a resurrezione gloria, perducamur, per Cristo un Domine nostro. Amen. Gloria Patri et Fili et Spiritui Santo. Si credere di principio, non per sempre, et in secolo e secolorum. Amen. Gloria Patri et Fili et Spiritui Santo. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidebo defuntis, requiem aeterna dona eis Domine. E lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci in celum et terra. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Rezamos com o Papa Francisco, então, a oração mariana do Ângelus. Recebemos a sua bênção apostólica. Vamos ouvir, então, mais alguma saudação do Papa. Queridos irmãos e irmãs, nos últimos dias, a minha oração foi dirigida ao Haiti, depois do assassinato do presidente e o ferimento da esposa. Uno-me ao apelo dos bispos a depor as armas, escolher a vida, escolher de viver juntos de maneira fraterna, no interesse de todos e no interesse do Haiti. Estou próximo ao querido povo haitiano e faço votos de que acabe a espiral da violência e a nação possa retomar o caminho rumo à paz e à concórdia. Hoje é o Domingo do Mar, dedicado de modo especial aos marinheiros, aos que têm no mar a fonte de trabalho e de sustento. Rezo por eles e exorto todos a cuidar dos oceanos e dos mares, cuidar da saúde dos mares, nada de plástico no mar. Recordo e abençoo
Os que hoje participam na Polônia da peregrinação da família da Rádio Maria no Santuário de Częstochowa. Hoje se celebra a festa de São Bento, abade e padroeiro da Europa. Um aplauso ao nosso santo padroeiro. Façamos votos aos beneditinos e às beneditinas de todo o mundo. E felicitações também à Europa, que seja unida sobre os seus valores. E a todos vocês, um bom domingo. E não se esqueçam de rezar por mim. Bom pranzo, um bom almoço e até logo. Papa saúda então os fiéis que se reuniram na praça que fica diante da entrada do Hospital Gemelli. Um Ângelus realmente muito especial, pois ver o Papa Francisco se recuperando da cirurgia de uma semana atrás nos dá consolação. E realmente é um momento marcante que entrará também para a história do seu pontificado. O Papa, então, que não deixou de dirigir, olha só, uma brasileira também, com a camisa da seleção. O Papa não deixou de dirigir o seu pensamento ao Haiti, que, como recordamos anteriormente, viveu uma página dramática da sua história, com o assassinato do presidente também, o Domingo no Mar, e São Bento, que hoje a igreja celebra. Então, uma saudação do Papa especial a todos os beneditinos de todo o mundo. E assim se conclui, então, esse Ângelus dominical diretamente do Hospital Agostinho Gemelli. Agora a câmera enquadra essa escultura do Papa João Paulo II, que aqui esteve internado por 10 vezes. E por isso eu defini, então, essa estrutura como Vaticano III. Nós chegamos ao final, agradecendo a vocês que estiveram conosco, acompanhando este momento tão especial. Vamos continuar, então, como nos pede o Papa Francisco, que rezemos por ele. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Bianca Fracalvieri. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Grazie. Eccolo qua, grazie. Ciao. Arrivederci.